aí tem dois processos, 48.500, 238, 2013-53 e 548, 2013-78. Resultado da terceira revisão tarifária periódica da CELG Distribuição S.A., definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de DEC e FEC dos conjuntos da referida concessionária para o período de 2014 a 2017, consolidados após a avaliação das contribuições apresentadas na audiência pública 62 de 2013. O diretor relator, doutor Edvaldo Santana, informa que há pedido de sustentação oral. Bom, é o resultado final da revisão tarifária da CELG, processo que foi a mim redistribuído em 15 de setembro. Estava sob a relatoria do doutor Julião. Em 20 de 8, a proposta consolidada foi encaminhada à CELG e encaminhada novamente em 30 de 8, tanto para a CELG quanto para o Conselho de Consumidores. Que diz respeito aos aspectos econômicos, foi proposta aqui discutida agora, foi consolidada pela SRE pela nota técnica 409, do dia 2 de 9. Tem que depois incluir aqui a nota técnica da SRD, que trata dos assuntos relativos aos indicadores de continuidade. É o relatório. Então, a sustentação oral será feita pelo doutor Leonardo Lins de Albuquerque, presidente da CELG Distribuição S.A. Bom dia. Bem, primeiro, agradecer aí à diretoria e avisar o seguinte, eu acho que nós acompanhamos esse processo da revisão tarifária e da econômica, uma interação muito produtiva, muito profissional, feita pelas equipes da CELG, da ANEEL, que foram à CELG, as várias interações até nessas últimas semanas, né? Inclusive agradecer também ao diretor-relator, né, que teve na atenção de receber a semana passada, porque exatamente naquela fase, como o diretor Julião, né, exatamente na transição, não foi possível a gente fazer algumas reuniões, de modo que na parte econômica, né, nós não temos muito a fazer, alguns pleitos não foi possível se atender, principalmente alguns aspectos na CVA, mas entendemos que são questões que estão colocadas em audiência pública, né, vão ser apreciadas, né, e questões também do dólar, mas toda essa situação de projeção que dá uma certa indefinição. De modo que, no que diz respeito à parte econômica, não temos muito a colocar. Apenas um registro, que eu acho que cabe a gente pelo menos ver, que, pelas informações que a nossa superintendente de economia me trouxe, olhando, por exemplo, o consumo residencial na área da CELG, nós vamos estar aqui em 2013 com nível de tarifa nominal praticamente idêntico ao nominal de 2006, né? O que mostra realmente uma modicidade tarifária que está se acontecendo no período, né? Período no qual o IGPM cresceu 52%, nós estamos com o mesmo nível, né? O que dá um dano de desafio para a empresa atender as grandes demandas que ela tem a cuidar. A CELG é um caso que nós vemos como um caso meio exemplar para que as coisas não voltem a acontecer, né? Uma empresa que passou um grande período numa situação de uma grande crise financeira, né? Eu acho que várias vezes o assunto CELG foi discutido no âmbito da ANEEL, talvez não existissem os instrumentos que hoje tem disponível para outros atos, e isso, né, consumiu muito a CELG, mas finalmente, o ano passado, através de entendimentos a nível de governo do Estado, governo federal, está um processo em curso, visando exatamente soerguer a CELG e garantir o objetivo maior, que é atender o consumidor de Goiás, né, que é a razão de ser maior de todo esse trabalho, né? A empresa existe, tem um contrato de concessão para buscar atender bem o consumidor, né, que vem pagando suas tarifas. Naturalmente, o alongamento do processo da CELG, né, gerou situações de deterioração crescente do sistema elétrico e isso tudo tem consequências, né, vieram consequências após. De modo que nossa consideração é mais em cima de um tema que tivemos a oportunidade de discutir e apresentar na CRD, estou vendo aqui o doutor Matago de cumprimento com toda a sua equipe, onde apresentamos nossas razões de proposta em contraponto à análise feita pela superintendência técnica habilitada para isso. Tivemos a oportunidade de
diretamente com o diretor relator apresentar também, encaminhando posteriormente um documento com algumas razões complementares, né? E acho que é de bom ouvido apresentar aqui aos demais diretores, tá, para entender realmente qual o questionamento, qual o ponto que a gente está ainda pugnando para que pudesse ser feito a absorção dessa proposta que a CELG fez e continua mantendo a nível da empresa, a nível da ANEEL. É, tratando exatamente da parte vinculada aos índices de qualidade. Aí está o passado e o futuro, né? O passado aí, ele está, é o que ocorreu de fato. Nós, inclusive, fomos chamados à ANEEL aqui, acho que foi no dia 8 de maio, numa reunião convocada pela diretoria, o doutor Romeu, o doutor André participou daquela reunião, onde nós viemos aqui as informações referentes às razões que naquele momento nós avaliamos em vista da situação concreta da CELG em 2012, é piorar, né? Passar de um ranking de posição de ser a empresa que estava em segunda posição pior a nível nacional, e uma variação muito grande de 2 para 13, tá? Onde as apresentações da justificativa disso foi exatamente o crescente deterioração do sistema, principalmente nos últimos 3 anos. É uma realidade que nós estamos vendo lá, a luta que está sendo para recuperar o sistema elétrico, a deterioração dele, função da crise financeira da CELG, problemas específicos de situações meteorológicas mais graves no final do ano, junto com limitações de equipe em função de, lamentavelmente, licitações não concluídas, justiça, que foram para a justiça, empresa estatal, infelizmente, tem essas limitações, e também avaliações complementares que temos feito, no seguinte, que, de fato, o aprimoramento que venha se tendo, e basicamente o aprimoramento maior se deu durante o ano 2012, dos processos de contabilização, dos cálculos, dos DIC, dos FIC, das ocorrências, dentro do aprimoramento contínuo que a empresa vem fazendo, com sistemas, com modernização do sistema, com introdução de mecanismos que garantam que essas apurações sejam exatamente a realidade completa do que ocorre, tendo em vista que todo o aspecto das compensações sejam feitas conforme deva ser de fato feitas. Então é o passado, mas o que importa é a discussão aí do futuro. É o que a gente botou nesse gráfico aí, em azul, a meta que está na proposta da ANEEL, no posicionamento da ANEEL, já em audiência pública, fruto da avaliação posterior ao que nós fizemos na audiência pública sobre esse assunto, só a CELG de que apresentou, não é? E o verde ali, que é a nossa proposta, que é um pouco de verde da esperança aí, porque a gente vê que, se a gente pega o que está em 2012, que é o valor apurado, é o valor real, e para descer para a meta de 2014, significa uma redução de 36%, enquanto a outra de 21%, que já é um grande esforço. E isso com grande concentração de esforços em serviços, manutenções corretivas programadas, revitalização de circuito, né? Todo aquele tipo de ação para buscar retirar todo aquele processo que, infelizmente, ficou de pendências de anos anteriores, principalmente a partir de 2010. Inclusive um TAC que foi apresentado, a ANEEL está em análise, né, a ANEEL e a agência reguladora local, né, de obras, localizando exatamente dentro dos conjuntos mais críticos, para exatamente garantir que a gente consiga chegar naquele patamar de FEC ali na faixa de uns 23, né, contra aquela posição ali mais ou menos em torno de 20, 21 e pouco. Isso no que respeita ao DEC do FEC. E com relação ao DEC, situação realmente onde foi o pior desempenho, né, que ocorreu exatamente no crescimento muito grande aí, né, desse, hoje parte disso a questões meteorológicas do final do ano, mas principalmente também a questão de limitações de equipes que se teve disponível em função dessa que eu falei, das limitações das licitações que foram impedidas na justiça de serem concluídas.
e questões ajustes também no processo de aprimoramento da quantificação. E aí, comparativamente com as metas, né, que estão na Notex RD, significa ter de reduzir 46% de 2012 para 2014, contra a proposta que nós fizemos e continuamos fazendo de reduzir 35%. Né? Deixando claro que o que a CELG está propondo é fazer atingir praticamente em cima das metas propostas da avaliação aí, exatamente no ano 2016, desse wave aí de 2014, 2015, principalmente 2014, no sentido de atingir. Entendemos que o conceito de melhoria contínua é perfeitamente válido, né? Mas é como aquele, usando aquela máxima, né? Que já toda regra tem de ter determinadas exceções para ela ser justa e compatível com a realidade. Porque mantida a situação da forma como está colocada, isso significa apenas mais compensações financeiras, né? Sangrando a empresa, enquanto os recursos precisam ser direcionados para a parte objetiva, que é fazer com que o sistema tenha a qualidade de vida e obras críticas sejam feitas e não simplesmente foi na compensação, que naturalmente faz parte da regulamentação, mas isso só em 2012 sangrou cerca de 53 milhões de reais da CELG, teve de compensar, né, saiu do seu caixa, e esse ano 2013 a nossa projeção vai chegar em torno de 40 milhões. E o que a gente está buscando é que essa coisa não continue nessa grandiosidade no ano de 2014, mas direcionando para isso. Isso é as colocações que nós fazemos aqui para a profissão de diretoria, entendendo que nós, CELG, mantém a proposta que ela fez, e eu entendo que não foi avaliada e não está sendo ainda acatada. Ok? Obrigado. Jefferson. Bom, a proposta de fator X para a CELG é de 1,29%, só o componente PD, o componente T igual a zero, restando ainda avaliar, a partir dos próximos 12 meses, do próximo ano, o componente Q. Conforme a nota técnica 409 da SRE, a proposta de revisão conduz a um efeito médio para os consumidores da empresa de 3%, quando foi colocado em audiência pública era 2,97%. O reposicionamento tarifário é 1,32%, na audiência pública era 1,95%, aí com entrada e saída de financeiro, isso resulta nos 3%, conforme a equação aí no final do item 15 do voto. Aí o gráfico explica que a receita requerida é um pouco maior do que a receita verificada, o que requer o aumento de... O que explica o reposicionamento em 1,32%, que é como o efeito médio ocorre para os consumidores de alta tensão, 10%, temos médio, de baixa tensão, negativo, 0,34%, o que resulta nos 3%. X eu já falei, o reposicionamento tarifário também. E aqui o quadro com os itens, que é possível explicar os itens que mais refletiram nesse efeito médio para o consumidor. Aí chama atenção para a compra de energia, com 7,67%, basicamente explicado pelo CCAR de Energia Nova, 4,20%. Itaipu, 2,45%. No caso de Itaipu, teve um aumento de montante, não muito grande, mas, sobretudo, por causa da variação do dólar. E o contrato de energia nova, também uma quantidade razoável de contrato por disponibilidade, com o PLD alto, isso faz com que o contrato de energia nova também tem um razoável aumento. A parcela B tem uma redução de 6,24%, com as explicações muito parecidas com o que acontece com outras empresas. A remuneração é o que a maior componente dessa redução, acompanhado pelos custos operacionais com 1,41%. Aí tem esses itens seguintes, são as explicações semelhantes, e o gráfico que mostra os principais impactos que já estão naquele quadro que eu já falei. Aqui as explicações para
parcela A toda, já falei, novamente tem 7,67%, que o voto tem que ser completo, então ele fica muito repetido. Então o relator é que tem que ter a paciência de escolher o que é que lê. E eu tenho aqui o trabalho de fazer isso. Aí no item 28, embora não tenha o número, não tenha o valor do PLD, mas tem a explicação que eu já dei para o maior aumento dos contratos CCR de energia nova. Não tem o valor aqui do PLD, mas a entrada recente da CEVA fez com que o PLD aumentasse, foi perceptível. Na semana anterior a CEVA ele era em torno de R$ 150,00, depois a CEVA ele passou para 200 e alguma coisa, e sem alterar o despacho de terra. A CELG está no item 29, se o número estiver correto, a CELG tem uma perda muito baixa, de 3,88%. Em geral, as empresas que têm elevada perda têm um padrão de qualidade dos indicadores de continuidade também ruins. A CELG tem baixa perda e DEC e FEC bastante elevado, assunto que eu discuto com um pouco mais de detalhe mais à frente. Que é a redução da parcela B, que também já expliquei. Quanto aos componentes financeiros, aqui chama a atenção a sobre contratação. Só por causa do valor, mas não tem grande impacto assim, na empresa. Mas ela é explicada pelo índice de sobrecontratação da empresa ao longo do período. No item 30, tem o quanto vai ser repassado da CVA, encargo, serviço, sistema e energia, pouco mais de 133 milhões, que vão ser devidamente atualizados e repassados pela Eletrobras, CDE via Eletrobras para a empresa. Aqui tem o item 37, tem que precisar aqui alguns números no que diz respeito ao PLD, porque eu acho que esse parágrafo foi retirado do texto que foi colocado em audiência pública. Ali no meio do parágrafo, diz que nos últimos 4 meses o PLD esteve consistentemente acima de 180, atingindo o pico 370 em novembro. Se é novembro, então não deve ser os últimos 4 meses. E em janeiro, o PLD chegou, em uma determinada semana, a mais de R$ 500. Então eu tenho que precisar esse número, mas as contas, já vi, elas foram feitas de maneira correta, que é só uma imprecisão do texto. Lá no item 41, o quanto a Eletrobras tem que repassar a CELG mensalmente, pouco mais de 10 milhões e 300 mil reais. Os gráficos tradicionais, e aí entra o DEC e FEC, que eu vou direto e peço para o rapaz colocar no gráfico do item 49. Aí tem a situação da CELG desde 2006, flutuando bastante, sobretudo o DEC, mas sempre em valores muito próximos com os limites estabelecidos. Se for lá em 2010, quando do segundo ciclo, a inclinação da curva, ou seja, a redução era maior ano a ano, essa redução passou a ser menor no segundo ciclo. Em 2012 e 2013, aumento significativo tanto do DEC quanto do FEC, mais ainda do DEC do que no FEC. Nesse item 49, eu tento explicar o que deve ter ocorrido. Na verdade, no texto do item 49, tudo leva a crer que a empresa tinha significativos problemas de apuração dos indicadores de continuidade em anos anteriores, o que pode ter afetado a definição dos valores regulatórios nos anos seguintes, sobretudo no segundo ciclo. Só que essa distorção, não provocada pela ANEEL, não pode ser modificada agora, dadas as implicações, inclusive do ponto de vista de cálculo dos indicadores individuais, ou seja, dos ressarcimentos. É compreensível aí o que foi dito na sustentação oral. De fato, esse é o principal problema da CELG hoje. Mas quem olha o que a empresa alcançava de valores reais nos anos anteriores, por exemplo, em 2010, ela chegou muito próximo, o número alcançado foi muito próximo do limite. Entende? Portanto, se tinha problema na apuração ou não, o certo é que a empresa alcançava valores próximos de limite. Se piorou muito em 2012, 2013, eu acho que era problema de apuração, mas pode não ser verdade. Isso não pode ser atribuído como custo ao consumidor. Então, eu não gosto de números que sejam ficção, porque o número real que está aqui é muito diferente
é bem mais que o dobro do limite que está sendo estabelecido, e eu costumo questionar muito a SRD sobre isso, mas no caso específico, eu acho que a SRD tem razão. Se em algum lugar tem que ser discutido isso, acho que não deve ser aqui no processo de revisão. A ANEEL não fecha os olhos para esses casos, e no caso da CELPA, que os valores eram absurdamente elevados quanto esse aqui, a gente teve outra maneira de tratar, eu acho que pode ser adotado do mesmo jeito. Ou seja, não se esquece o que tem que ressarcir para o consumidor de agora em diante, caso continue do jeito que está a qualidade, mas a proposta de transformar o que é ressarcimento em investimento, acho que deve ser feita uma outra proposta para a diretoria da ANEEL e não no âmbito do processo de revisão. A ANEEL não costuma fechar os olhos para esses casos, especialmente quando se verifica que a empresa, primeiro, melhorou a sistemática de apuração, não escondeu, e depois está empenhada em resolver o problema. Então, eu acho que isso pode ser encaminhada outra proposta específica para tratar disso. No mais, eu acho que o que a SRE já fez em alguns conjuntos, a SRD, em alguns conjuntos está adequada, e a proposta aí apresentada, infelizmente, no âmbito do processo de revisão, ela não pode ser acatada. Por isso eu vou direto para o dispositivo, mas eu acho que, de qualquer forma, a ANEEL tem que olhar o caso de vocês, porque, de fato, é um grande problema para a empresa hoje. Do exposto do que consta dos processos, voto pela aprovação do resultado definitivo. Ah, esqueci. Quanto ao dólar, a empresa tinha um pleito de não utilizar um valor pontual para o dólar de Itaipu, que a prática nossa é utilizar o da segunda-feira anterior, ou seja, a revisão é na a reunião é na terça, utilizar o da segunda. Pedi para calcular a média do mês, a SRE fez, a média do mês dá R$ 2,34 por dólar, enquanto o valor utilizado é R$ 2,37. Então, eu acho que é melhor, no caso, manter o valor, a prática que vem sendo utilizada, que o valor é mais razoável do que a média de 2,34. E a previsão do dólar a gente nunca utilizou, e prever dólar é uma coisa muito difícil. Então é melhor, se a média dá menor do que o de ontem, é melhor utilizar o valor de ontem. Mas isso também foi objeto de minha preocupação. Do exposto do que consta do processo, voto pela aprovação do resultado definitivo abaixo detalhado, da forma de resolução da terceira revisão tarifária periódica da CELG-D, que resulta em um efeito médio ao consumidor de 3%, composto pelo reposicionamento tarifário de 1,32%, componentes financeiros de 2,45%, retirada dos financeiros do reajuste anterior de 0,77%. Componente PD do fator X, 1,29%. Componente T, 0. Referencial regulatório de perda de energia, 9,38% de perdas totais, 3,88% para perda não técnica, sob mercado faturado de baixa tensão. É o voto. Em discussão. Vem aqui dois comentários com relação à questão que o Edivaldo comentou do dólar. Eu concordo, porque, de fato, aqui o que se faz é um exercício de tentar retratar a melhor expectativa do que será o dólar. Na linha de estimar, eu concordo que seria muito difícil, como tradicionalmente a ANEEL sempre usa esse do dólar, da referência do dia anterior, eu acho que devemos seguir utilizando esse critério, até porque aqui qualquer variação a CVA captura, só uma questão financeira, não há uma perda efetiva da empresa. A flutuação do dólar, além do ponto que foi reconhecido, ele será considerado na CVA. Com relação à questão do DECFEC também concordo, eu acho que isso só precisa ficar claro, né, Edivaldo, porque nós não estamos destacando, pelo que eu entendi da sua proposta, o tema para um processo à parte. Se a empresa entender pertinente e tiver os argumentos, ela faça o pleito dentro do, vamos dizer assim, de um processo, e será tratado um processo à parte para analisar as razões, a sustentação que ela coloca para esse pleito, para ver se cabe algum tratamento excepcional. É isso, né? Exatamente. Eu também entendo que deve ser mesmo assim, porque aqui cuida de reproduzir na revisão tarifária, ou refletir na revisão tarifária, a metodologia que é definida nas regras do processo, e realmente aqui eu acho que não haveria esse espaço também não, mas também concordo que não devemos ser indiferentes à questão. Claro, que não estou sinalizando que concordaremos ou não, nós vamos analisar como é legítimo qualquer pleito da empresa. Só reforçando essa última parte, e chama atenção a discrepância entre os números apurados e os números regulatórios. Então, na linha do que já foi comentado, acho que o encaminhamento
a princípio, quando o alinhamento é adequado, a gente não vai já de imediato abrir um processo específico para fazer a avaliação, mas seguindo o próprio rito administrativo da instrução do processo, cabe um período recursal, um pedido recursal para a empresa, né, onde pode ser enfrentado com maior detalhe essa questão dos indicadores de DEC e FEC. E em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por homologar o resultado da revisão tarifária, a terceira revisão tarifária periódica da CELG Distribuição S.A., conduz a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 3%, aí composto como está já detalhado, o componente PD do fator X em 1,29, componente T do fator X de 0, referencial regulatório de perda de energia nos reajustes de 14, 15 e 16 de 9,38% para as perdas técnicas sobre energia injetada e de 3,88% para a perda não técnica sobre mercado faturado de baixa tensão. Próximo item.